Olá, meus amigos inscritos no canal, tudo bem? Mais uma moagem para a gente mostrar aqui no canal para vocês. Sítio Barreiros, município de Marcelino Vieira, no Rio Grande do Norte. Tem moagem do nosso amigo Cleiton de Valério e eu vou mostrar para vocês essa rapadura maravilhosa, essa moagem show de bola que acontece aqui no Sítio Barreiro, município de Marcelino Vieira. É conhecida como a rapadura amarelinha. O doce daqui é uma maravilha, é um show. E eu vou mostrar para vocês a fabricação dessa rapadura maravilhosa. Vem comigo. E tem muita cana aqui, galera. Tem muita coisa boa para a gente mostrar nessa moagem. Show de bola. Hoje são 12 do mês de setembro de 2023, o ano. Vem comigo. Olha aí, meus amigos. Cheguei na hora boa. Na hora que tá chegando o mel na gamela. Meus amigos, aqui é conhecida como a rapadura amarelinha. Rapadura boa, e a produção aqui é muito grande. O mestre que está no comando aí é o seu José. Seu José é um profissional de muito tempo, já apareceu bastante aqui no nosso canal e a gente vai mostrar para vocês. O cacheador é nosso amigo Branco. Branco é lá de Pilões, Rio Grande do Norte. Olha aí a qualidade dessa rapadura. Ô Branco, diga aí, meu patrão. Você está ensinando o menino ali a cachear? Como é o nome dele? Como é teu nome? Ei, cacheador! Eu chamo dele Bililiu. Bililiu? Não, o Bililiu. Bililiu já está começando a cachear. Meus amigos, pense numa rapadura bonita. E aí, seu José? Tá tudo em paz? Tudo tranquilo. A moagem aqui é uma maravilha. Maravilha, doce refinado. É, doce de primeira. Galera, a rapadura é da cor de ouro. Meu amigo Branco é cacheador, já apareceu bastante. Aqui também já apareceu muito no nosso canal. Ali o homem que tem medo de iguana. E aí, homem de verde? É o torcedor do Palmeiras, tá todo de verde aí, galera. Poxa, aqui é torcedor em pó. Tá tudo em paz? Tudo em paz, graças a Deus. Só coisa boa. Vamos mostrar a moagem, galera. Olha a qualidade. O caldeireiro tá botando quente aqui. As caldeiras estão cheias. A moagem tá muito boa. O nome do engenho é Engenho São Geraldo. A moagem é do nosso amigo Cleiton. Cleiton está ali. Ele não gosta muito de aparecer, não. Mas a gente flagra ele ali. Cleiton é o de camisa azul e boné. Grande Cleiton. É o proprietário da moagem, Engenho São Geraldo, aqui no Sítio Barreiros, município de Marcelino Vieira. Vamos mostrar a produção. Daqui a pouquinho eu vou mostrar ali o engenho moendo. E vou mostrar Branco agora cacheando a rapadura. Chama. Olha aí, meus amigos, mais um cacheador profissional, o seu Raimundo. Seu Raimundo já apareceu aqui no canal fazendo batida. Ele é profissional nessa área também. Olha a qualidade dessa rapadura. Para ficar com água na boca, meu amigo, você que está vendo aí a produção dessa rapadura. A qualidade, a cor desse doce. Quem me avisou da moagem foi meu amigo Chico Filho, através do seu proprietário Cleiton, que sempre convida a gente para vir para essa moagem. Ei, Bililiu, não vai cachear não, mano? Ele está aprendendo agora, o Bililiu. Tem o Bililiu e esse ali é o Bililiu. É o Bililiu. O iguana também? É. Ah, vou já falar com o iguana. Bora lá, meu amigo Branco. Vamos mostrar para o Brasil essa doçura. Branco, ele cacheia com as duas palhetas. Olha aí, galera, que produção maravilhosa, produção linda. Eu vou já mostrar para vocês o engenho ali moendo. Tem muita cana. A moagem aqui é grande, vai durar toda semana. Mostrar para vocês aí os homens trabalhando. O mestre, o cacheador, os caldeireiros.
É muita doçura, é muita coisa boa aqui nessa moagem. Inclusive, algumas pessoas que não conhecem essa produção artesanal, tradicional do Nordeste, comenta, faz comentários negativos, mas o trabalho artesanal é braçal. Todos os nordestinos já conhecem, não ignora essa cultura, não ignora essa produção. E é isso, a gente divulga para todo mundo. Só sabe a maravilha que é uma rapadura quando você almoça, né, de meio-dia e come um pedacinho de rapadura, que é a nossa sobremesa do Nordeste. Só quem sabe é o nordestino, principalmente quem produz. É muito gostoso, galera. É um processo pesado, é um trabalho árduo, um trabalho que realmente faz quem tem amor à cultura da rapadura. Quem é nordestino entende, quem não é nordestino a gente também entende a forma de se expressar, porque não conhece, não sabe dessa tradição. A nossa rapadura que tem crescido muito, principalmente aqui nas redes sociais do nosso canal TV Chico Cobra d'Água, que é o canal das moagens, o canal da rapadura, o canal de tudo que é bom do Nordeste. O que for de bom do Nordeste, a gente está divulgando aqui no nosso canal. Preciso de vocês nas outras redes sociais, todas arroba Chico Cobra d'Água. Avisar os nossos seguidores lá do Facebook que a nossa página, a página TV Chico Cobra d'Água, está hackeada. Nossa página está com mais de mês que foi hackeada. A gente está tentando retomar os trabalhos por lá, mas a nossa página lá foi hackeada. Por isso a gente não está postando conteúdos e está aparecendo alguns conteúdos de outro país, diretamente do Paquistão. Hackearam a nossa página. Mas Deus no comando, estamos aqui fazendo nosso trabalho. Siga a gente nas outras redes sociais, tudo arroba Chico Cobra d'Água. E aqui no canal preciso que você se inscreva, deixe o seu like, comente aí, divulgue pra galera o nosso canal TV Chico Cobra d'Água aqui no YouTube. Só coisa boa, chama. Meus amigos, aí a rapadura foi tirada da caixa e tá esfriando aí. Olha que lindeza. Algumas pessoas dizem que parece com tijolo, mas é um tijolo gostoso. Se rapadura fosse tijolo, toda semana a gente comia uma parede, que é coisa boa demais. Todo homem do sítio, do sertão, do Nordeste, os que moram nas cidades também, gosta de uma rapadurinha de meio-dia, na parte da tarde. É maravilhoso demais, galera. Mostrando para vocês o trabalho dos cacheadores. É o Branco e seu Raimundo. E o mestre é seu José. Ele está fazendo a limpeza aqui ao lado para continuar o seu trabalho. Olha a qualidade do mel aí. Olha aí, meus amigos, a festa continua aqui no engenho, mostrando para vocês aqui essa maravilha, a fabricação da nossa rapadura. Para a gente é uma felicidade muito grande. Saindo daqui, a gente vai para outra moagem que está acontecendo lá em Tenente Ananias, também no Rio Grande do Norte. São muitas as moagens que estão convidando a gente aí, os proprietários,
E a gente fica feliz demais. A gente divulga a nossa cultura com muito carinho, com muito amor, inclusive. Precisa também de muito amor. Às vezes as pessoas pensam que é uma brincadeira nossa, mas é um trabalho para divulgar cada vez mais a nossa cultura, o nosso trabalho artesanal, a fabricação da nossa rapadura. Na região oeste do Rio Grande do Norte, a rapadura é bem amarelinha, uma rapadura bonita. No sertão da Paraíba também, mas no Rio Grande do Norte, aqui principalmente, a qualidade dela é uma cor mais amarelinha. E é natural, viu? Não tem mistura, não. Aqui é natural, diretamente da cana de açúcar. Para quem quiser comprar esse produto, eu vou colocar o contato aí do nosso amigo Cleiton, para você ligar para ele e saber sobre a venda dos produtos. Rapadura, batida, mel. E vocês da região oeste aqui, Fernando Ananias, Marcelino Vieira, venham para a moagem do nosso amigo Cleiton de Valério. Vai acontecer durante toda a semana. Tá uma lindeza a rapadura e é só coisa boa. Vocês de Marcelino Vieira, principalmente, dessa região aqui, venham para a moagem do nosso amigo Cleiton. Tá com aquela qualidade de sempre, só coisa boa. Galera, por aqui nas caldeiras e nas gamelas, eu vou ficando, vou mostrar lá em cima, fechar o vídeo lá com os trabalhadores do engenho que está moendo. E só agradecimento, preciso que você se inscreva no canal, deixe o seu comentário aí, seu like, para fortalecer cada vez mais a nossa cultura e crescer o nosso canal. Estamos rumo a 100 mil inscritos, graças a Deus, muito obrigado a vocês. Para mim é uma felicidade muito grande. Muito obrigado ao povo de Marcelino Vieira. Vamos espalhar esse vídeo para viralizar e para a gente mostrar as coisas boas dessa região, como sempre a gente faz. Tem muita coisa aqui de Marcelino Vieira no nosso canal, nas nossas redes sociais. Precisamos muito do seu like, do seu comentário. Preciso que você se inscreva para fortalecer mais ainda a nossa região oeste do Rio Grande do Norte, a produção da rapadura. Chama, chama! Já estamos aqui, galera, onde está moendo a cana. Mostrar o engenho aqui moendo para vocês. A cana está chegando agora e a cana aqui no engenho do Cleiton chega no trator. Olha aí, meus amigos, estou na parte de cima aqui, onde o engenho está moendo, por isso a zoada aumentou. Aí o trabalho na parte das caldeiras e das gamelas. Olha o trabalho do seu José ali. Vamos encerrar o vídeo por aqui, amigos. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Se inscrevam no canal para fortalecer cada vez mais. Nós só temos a agradecer. Que Deus abençoe a todo mundo. E eu estou feliz demais com vocês aqui com a gente. Muito obrigado. E até a próxima moagem, meus amigos. Até o próximo vídeo. Se inscrevam. Pode deixar seu like aí, que para a gente é uma felicidade muito grande. Valeu. Um abraço a todos. Muito obrigado. Melhor do Nordeste, você vê aqui. Inscreva-se no canal TV Chico Cobra d'Água, o canal do Nordeste. Cada vídeo uma emoção diferente. TV Chico Cobra d'Água, o Nordeste se encontra aqui.